Boa noite, internautas do Clique Camaquã. Estamos ao vivo para trazer duas notícias do plantão policial da noite desta quinta-feira. Uma delas, trazida agora há pouquinho lá no nosso portal, já no comecinho da noite, de um homem que foi encontrado morto aqui no Arroio Duro, em Camaquã, bem pertinho da rua Ederaldo de Souza Gomes, o popular aterro da Getúlio Vargas. A gente vai trazer aí nessa transmissão rápida uma atualização sobre esse caso. E o pessoal que está em casa já pode ir participando, já manda o seu comentário. Já deixa o seu compartilhamento para quem está ligadinho com a gente, compartilha aí com a sua página do Facebook, com os seus grupos, compartilha para a gente poder atingir mais pessoas. E agora há pouco a gente teve então esse comunicado do Corpo de Bombeiros, que foi acionado um pouquinho depois das 17 horas de hoje, após uma denúncia de populares. Os moradores lá do bairro Getúlio Vargas, da rua Ederaldo de Souza Gomes, como muitos conhecem, o popular aterro. Eles encontraram um homem já desfalecido, já morto. De acordo com as informações que a gente obteve até o momento, esse homem ele tem 44 anos, mas por enquanto os bombeiros ainda não confirmaram a identidade. Eles têm apenas a suspeita de quem possa se tratar, mas eles ainda não confirmaram a nossa reportagem o nome dessa vítima, desse homem que a princípio foi uma vítima de afogamento. Essa é a primeira informação que os bombeiros trouxeram. Eles foram acionados aí às 17 horas e lá pela página do Twitter, pouquinho depois das 17, eles publicaram que é uma vítima de afogamento. Essa é a principal suspeita aí também de quem fez a denúncia. O Corpo de Bombeiros foi até o local junto com a Brigada Militar e assim já acionaram também a Polícia Civil e a Perícia Criminal. Eles foram então até o local, ali a rua Ederaldo de Souza Gomes, e localizaram então esse corpo. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, também foi acionado, mas quando chegou ao local nada pôde fazer porque o homem já estava morto. Então, esse corpo foi encontrado e imediatamente as autoridades policiais já isolaram a área para aguardar a perícia que vai apontar mais informações aí sobre esse caso, sobre esse homem que foi encontrado morto. A gente já traz essa informação lá no nosso portal, matéria completa em cliquecamacoa.com.br. Pessoal, quem está ligadinho com a gente, como é que está o áudio aí? Pessoal, pode deixar um comentário, conta para mim como é que está o áudio, vocês estão me ouvindo bem? Já deixo um abraço aí para todo mundo que está ligadinho aí nessa live no começo da noite. E a gente fala também de outra notícia do plantão, uma notícia que também teve bastante comentários, que é de um camaquense que foi preso após estuprar as próprias filhas. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Infelizmente, a gente vê isso em séries da Netflix e, infelizmente, isso é uma realidade que está bem próxima da gente também. Esse camaquense, ele foi preso após estuprar as duas filhas por muitos anos. Agora há pouco, a Polícia Civil já informou que hoje essas vítimas elas têm 25 e 22 anos. A Polícia Civil trouxe essa informação para a gente aí no finalzinho da tarde, dessa ação que aconteceu durante a tarde mesmo. Esse homem ele foi preso preventivamente pelo crime de estupro de vulnerável. Por que estupro de vulnerável? Porque uma das filhas é uma portadora de deficiência. Ela é portadora de microcefalia, que é uma deficiência no cérebro, e por isso ela tem uma deficiência intelectual, e exatamente por isso ele foi enquadrado aí pelo crime de estupro de vulnerável. Esse homem de 24, de aliás, de 54 anos, ele é suspeito de estuprar as filhas por muitos anos. A Polícia Civil ela informou que esse homem ele foi preso preventivamente. Ele estuprava as duas filhas e a prisão aconteceu na zona central dessa cidade. Ele já foi encaminhado ao presídio aqui de Camaquã, ao sistema prisional, e ele vai ficar à disposição da justiça. Em virtude da lei de abuso de autoridade, que muita gente já conhece, não é possível divulgar o nome deste homem, inclusive não chega até nós. Muita gente seguidamente nos questiona por que que não é divulgado o nome dos bandidos. Infelizmente, a gente não recebe e muita gente deve se lembrar, alguns anos atrás, há 3 anos atrás, mais ou menos, a gente divulgava, a gente tinha autorização para divulgar pelo menos as iniciais. Depois da instituição da lei de abuso de autoridade, a gente não pode divulgar as iniciais, não podemos divulgar foto, nome e em muitas oportunidades a gente não pode divulgar nem aonde aconteceu o crime. A gente pode divulgar apenas a cidade. Sempre que a polícia nos envia, ela envia também para todos os órgãos de imprensa, a gente questiona se for possível divulgar alguma informação a mais, se for possível divulgar a rua, o bairro, a cidade, aonde aconteceu, como ocorreu, quem foi a vítima, as idades, a gente sempre questiona, mas é por um motivo que existe a lei de abuso de autoridade, principalmente para
preservar a identidade de quem é inocente. Esse é o princípio da lei de abuso de autoridade. Como nesse caso, por exemplo, do estupro. Nesse caso da divulgação, caso a gente divulgasse a identidade do autor do estupro, infelizmente a gente também estaria expondo as duas vítimas, não é essa a intenção. Então, a lei de abuso de autoridade, obviamente, muita gente não concorda, em alguns aspectos eu particularmente não concordo, mas nesse caso não tem como discordar, porque ela também preserva a idade dessas duas meninas. Na época foram estupradas ainda meninas, agora mulheres, mas elas merecem ter a sua identidade preservada e é exatamente por isso que a gente não divulga os nomes. A Inilda e o Adão Moraes estão nos acompanhando, a Maria Lacerda Petman, a Ângela Semionco, a Alice Birros, por causa desses estupros que eu sou a favor, deixa eu ver aqui que eu acabei perdendo, que eu sou a favor da pena de morte. A Valdirene Nunes Borges está com a gente, também a Delícia Floresbal está nos acompanhando, um abraço para ela e para todo mundo que está ligadinho nessa transmissão. Uma transmissão rápida que eu trouxe só para trazer uma atualização desses dois casos. As matérias, se vocês quiserem acompanhar, já estão disponíveis no nosso portal, lá na Editoria de Polícia. Um homem que foi preso por estuprar as duas filhas aqui em Camaquã e também um homem que infelizmente foi encontrado morto aí na tarde desta quinta-feira, dia 13 de outubro. A gente segue atualizando informações e lembrando que você sempre pode contribuir com a nossa reportagem pelo nosso WhatsApp, que é o 99200-4902. 99200-4902. Então você que está em casa, tem alguma informação para mandar para a gente? Entre em contato através aí do nosso WhatsApp. Um abraço para Marion Huguin, para Irene e também para o Solismar Ribeiro, para a Marli, que está nos acompanhando lá do bairro Getúlio Vargas, um abração para ela. A Ivete da Silva Oliveira também está ligadinha com a gente, um abração para ela. E para todos os nossos ouvintes aí que estão acompanhando a gente aqui por essa transmissão, por enquanto apenas no Facebook. Daqui a pouquinho eu já vou publicar esse vídeo também lá no nosso YouTube. Agora são 19 horas e 47 minutos, eu vou ficando por aqui com essa transmissão. Qualquer momento a gente traz mais informações lá no nosso portal Clique Camaquã e amanhã cedinho a gente traz todos os detalhes no programa Bom Dia Camaquã a partir das 8 horas da manhã. Um forte abraço a todos e até mais!